No Dia Nacional do Bumba Meu Boi, uma das manifestações culturais mais populares e tradicionais do Brasil, em diversas regiões do país se unem para celebrar essa rica expressão artística, que mescla música, dança, teatro e folclore. O Bumba Meu Boi é uma festa de origem afro-indígena que possui diferentes variações de acordo com a região do país. Em geral, a festividade conta a história do boi, que é morto e ressuscitado, envolvendo personagens como o dono do boi, o vaqueiro, a índia e o pajé. A dança é acompanhada de músicas e cantigas típicas, marcadas pelo ritmo contagiante dos tambores e pela alegria contagiante dos participantes. No estado do Maranhão, onde a cultura do Bumba Meu Boi é mais consolidada, as festividades acontecem durante todo o mês de junho, com apresentações nas ruas, praças e nos terreiros também. E os grupos de Bumba Meu Boi, chamados de sotaque, competem entre si para demonstrar a sua encenação e a beleza da diversidade. A importância do Bumba Meu Boi vai além do entretenimento e da diversão. Essa manifestação cultural representa a resistência e a valorização das raízes brasileiras. Ao longo dos anos, o Bumba Meu Boi tem sido reconhecido como patrimônio cultural e material do Brasil, fortalecendo sua preservação e garantindo sua continuidade. Neste Dia Nacional do Bumba Meu Boi, é essencial destacar o papel dos mestres, brincantes e artistas que dedicam suas vidas à manutenção dessa tradição, preservando-a e reinventando-a com paixão e comprometimento. São eles os responsáveis por transmitir a alegria e a magia do Bumba Meu Boi para as futuras gerações, garantindo que essa manifestação cultural continue a fazer parte do nosso patrimônio cultural.